Tana, tudo bem? Tudo. Eu fiz a pergunta para a Cassiele, como foi a semifinal, depois de semifinal, adrenalina, aquela loucura de virada. Eu queria perguntar para você também, porque para você foi um pouco diferente. Você teve um jogo no banco, o outro você veio do banco, teve uma reviravolta. Como que é a concentração para estar mais uma final de Superliga? Bom, foi um jogo muito, vamos dizer, difícil, né? Muito difícil emocionalmente, porque a gente saiu atrás no primeiro jogo. Mas a minha cabeça sempre foi que a gente ia ganhar, e eu sempre fiquei focada, nunca tentei desviar os meus pensamentos de que se o time precisasse, eu precisaria estar pronta para poder dar o meu melhor. Nos dois primeiros jogos eu entrei, eu acho que não, acho não, tenho certeza que eu não fui tão bem, mas no último jogo eu falei, cara, eu preciso estar 100% aqui, 100% focada, porque se precisar é a última chance e eu preciso estar bem. Então essa foi a minha cabeça de poder ajudar o time de qualquer forma que eu pudesse, e dá-se o meu melhor. Eu acho que eu saí da quadra e eu deixei tudo que eu poderia naquele dia. E deu certo, graças a Deus. Mas foi um jogo muito marcante, assim como vai ser a final e enfim, é isso. Para uma final de Superliga, o ginásio é muito maior, né? Para você ter um saque de viagem, muda muito? Tem que ter mais concentração na hora de sacar ou na hora que vai estar na final? É adrenalina, aquela loucura e é confiança mesmo assim? Bom, a gente sacou hoje de manhã, eu achei um ginásio bem... Assim, por mais que seja grande, as dimensões muito diferentes do praia e do que a gente está acostumado na Superliga, mas eu achei muito bom de sacar. É um ginásio que flutua bem mais pelo fato de ser maior e, consequentemente, com as pessoas chegando, ele vai estar mais quente, então vai flutuar muito mais. Mas eu achei bom, assim, para mim que saco viagem, né? Eu achei positivo. Imaginando a final de domingo, como fica a gente está falando de ansiedade, de pensar assim, não, 48 horas de voltar aqui numa final. É para dormir, para ouvir uma música. Como que fica para você? Ah, eu acho que a energia tá lá em cima, tentando escutar as músicas mais, vou dizer assim, mais alegres e às vezes umas mais calmas para poder acalmar um pouco os ânimos. Mas eu comecei a ficar ansiosa de verdade agora que eu tô vendo que as coisas já estão chegando perto, porque durante a semana no começo eu tava mais tranquila, mas agora eu tô vendo que tá chegando, já é sexta-feira, né? Amanhã já é sábado, então é o último treino para preparação pro jogo, então a ansiedade tá vindo agora mesmo. Eu queria que você fizesse um pouco de um balanço da sua temporada, que vai desde antes com a seleção brasileira, né? Que você tá lá nas alturas, uma confiança, você leva essa confiança para a praia, faz uma temporada muito boa, começa a ter um pouco de baixo, só que você mantém a confiança. Como que você, tirando um pouco antes, até do mundo, você avalia a sua temporada no praia? Eu acho que é uma temporada muito boa, assim como qualquer outro atleta tem altos e baixos, isso aí é super normal, qualquer ser humano na sua profissão não consegue manter 100% lá em cima o tempo inteiro, que é a parte mais difícil, né, manter o alto rendimento. Mas eu acho que desde a seleção, eu acho que até o final da temporada passada eu já estava mais confiante. O praia me ajudou muito, assim, a voltar realmente pro vôlei, ter essa confiança que eu tenho em mim. Tem momentos que é muito difícil, que a gente até duvida da gente mesmo, mas a gente faz dar certo aí, que a gente começa a ter a confiança no nosso trabalho, porque a gente treina muito, né? Então acho que através do treino a gente vai ganhando confiança, e treino é super importante pra gente chegar e executar bem. Mas eu vejo uma temporada muito boa, acho que a gente quer sempre evoluir, mas obviamente eu tive uma queda no meu rendimento, mas isso foi bom que eu comecei de novo, dei um passo pra trás pra dar dois pra frente. Para finalizar, a final de jogo único, sempre a gente faz aquela pergunta, não tem favorito, como que é para as atletas esse final de jogo único em relação ao progresso? Eu acho que não tem favoritismo para ninguém, são dois times que brigaram muito para chegar até aqui, o favorito vai ser quem ganhar, então a gente tem que fazer por onde, fazer por merecer para poder ganhar esse título. E eu acho que é super importante ter jogo único, porque acho que é tudo ou nada, você tem que entrar para matar ou para morrer, então é isso, entrar com energia total para poder sair daqui bem.